Tá piscando. A foto, Thiago. Thiago, a foto. Hã? Eu também. O Thiago acabou de me falar aqui agora que tá com medo. O Thiago, Pri! Seis! Ô, tô com medo! Tô com medo! Pegou dois de novo. Ô, tá certinho aqui, tá tudo certo? Tá. Tem quantos atrás? Oito. Oito carros? No total. Atrás tem um, dois, quatro. Cinco. Vou manter a ponta. Oh. É muito rápido isso aqui. Thiago, tá piscando? Será que tá legal o negócio? Tem que tá, eu não tenho como ver. E eu coloquei pra cima. Deixa eu ver, olha pra frente pra ver. Acho que tá bom. Tá bom, meu. Você vai de viseira aberta? Não, eu fecho. Voa muita coisa no olho dos pneus. Mas você fechou o nariz? Eu vou tirar depois. Eu tiro. Aqui tá tudo certinho aqui, assim? Tá. Eu tô com medo, cara. Eu também, mas faz parte. É agora, Thiago! Thiago! É agora. Eita porra! Boa corrida aí, hein? Boa corrida aí pra vocês, mano. Vocês também, mano. Quebrou. Bom, o cara vai ligar meu kart agora. Saiu o Thiago na frente. Eu tô colado nele. Rodei. Passou a galera. Rodei, moleque. Beleza, primeira volta.
muito foda correr aqui. É difícil, cara. Minha primeira vez aqui no Cartódromo Internacional. Tô com 4 aqui na minha frente. O Thiago já é líder, meu. Delícia, moleque! Você tá louco, mano! Caraca! Isso aqui é uma delícia! Nossa, não dá nem pra falar aqui, viu, galera? O negócio é meio tenso. Mano, eu acho que o Thiago tá em primeiro. Eu preciso ver lá. Eu acho que ele tá em primeiro. Com um cara aqui na minha traseira, colado. Número 2. Tá em segundo, mano. O Thiago tá voando. Olha o Thiago aí, ó. Esse aí é o Thiago na frente, galera. Eu vi, tava junto. Bati também. Eu bati também. É muito difícil. É uma delícia. Você tá em posição boa ali. Você é segundo. Eu tô muito. Não brinca. Eu tô em sexto! Eu tô em sexto! Thiago, vai um pouquinho pra frente aí, mano! Valeu, mano! Eu tô em seis! Você tá falando? Tô! Olha,
O Thiago é o último. Thiago ficou em último. Eu não tô falando que eu tô meio nervoso aqui, mas... Mas o Thiago ficou em último e eu tô largando em sexto. Começou a bagaça agora, mano. Colado aqui no cara. Batida! Valeu, ganhou a posição. Tem um cara aqui colado. Me envolvi numa batida aqui. Valeu, valeu. Saí na minha posição, ninguém passou. Uma batidinha feia ali, viu, meu? Tá andando muito rápido. Deixa eu ver que posição que eu tô, mano. Tô voando baixo. Tô ajeitando aquela curva lá agora. Me aproximei aqui de uma galera, ó. Três karts na frente. Vamos ver se eu consigo fazer uma ultrapassagem aqui, meu. Colado aqui nos caras. Passei dois! É dois, moleque, caralho! Vai, filha da puta, passei dois! Curva, curva, vou entrar de lado nessa porra! Vai se fuder! Agora eu tô louco no bagulho! Então vamos, então! Agora é bagulho de lado! Aí distanciei dos caras, passei dois ali!
ultrapassagem. Ultrapassagem limpa. Não ferrei ninguém. Tá legal, tá legal. Já peguei o jeito aqui do negócio. É demais, é demais. Vou mandar um beijo pra minha esposa. Tá aqui, eu tô em quinto, Pri. É pra você, Pri. Pra você, Pri. Com uma mão só, é tipo drift, moleque. Tô em quinto. Uma posição muito boa. Pra quem nunca correu aqui nessa merda. E aí, Thiagão? Cadê você, moleque? Cadê você aqui, ó? Cadê você aqui na briga, irmão? Chega no que anda rápido ser amarelo, né, irmão? Rodei, rodei, bati, fiz tudo, mano. Passei dois na humilda, certo? Na humildade. Sem aloprar os caras. Essa curva aqui é demais, mano. Foi o máximo sem frear nessa porra. Filmagem esteja ficando boa. Tem um cara chegando aqui. Devo estar andando errado. Chegando aí atrás, o cara tá jogando no meu erro. De novo estou sozinho. O cara não fez a curva ali bem. Tô chegando aqui atrás de mais um. Atrás de mais um aqui, ó. E aí, Thiago, quem que tá voando baixo hoje? Ei, Thiago! Quem que tá voando baixo hoje, irmão? Aqui é pra maior de 18, mano. Olha lá, ó. Tô em quinto. Quatro caras aqui, ó. Um deles é o Thiago. Esse aqui é o Thiago. Passei o Thiago, passei três. Passei três, tô com o demônio. Passei três, irmão. Passei três. Subir minha posição ali, ó.
é profissa esse maluco que tá aí, ó. Segunda bateria que ele corre hoje. Olha o Thiago aí, ó. Olha o Thiago aí, ó. Me zoa não, Thiago. Thiago! Seu Thiago, galera! Esse é o Thiago! Rodou! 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 Cadê? Cadê minha posição, pô? Tô em quinto! Barato, irmão! Roda não! Roda não! Roda não! Eu acho que eu só vou terminar em quinto, porque não tem mais carrinho na frente. Fica difícil chegar perto dos caras agora. Mas tá valendo, tô isolado, tô tranquilo. Só não rodar, só não errar, que eu chego em quinto. E já vai ser legal pra caramba. Olha lá, no grid, ó. Número 6 em quinto. Mano, eu vou fazer aquela porra de drift, velho. Vou fazer de drift, vou fazer de lado. Mais uma volta pra mim, por favor. Por favor, só mais uma voltinha. Mais uma volta, por favor. Fazer de lado, fazer de lado. Vou usar tudo. Pri, essa é pra você, Pri. Essa é pra você, amor. Essa vitória. Essa vitória é pra você, amor! É sua! Peraí, acho que eu me enganei aqui, meu. Entrei nos boxes por causa desse cara aí. Nossa, meu, me prejudiquei. Nossa, me prejudiquei legal. Não acredito nisso. Puta, eu fui muito burro. Muito burro eu fui.
Nossa, velho. Acredito que eu fiz esse mico. Entrei nos boxes, mano. Puta merda. Eu sou um animal mesmo. O Thiago tá aí na frente de novo, ó. Vou passar ele mais uma vez. Era a última volta. O Thiago aí na frente. Valeu, Thiago. Vai ficar bom pra filmagem. Eu não sei como tá mais agora. Tava indo muito bem. Caguei tudo entrando nos boxes. Tá valendo. Legal saber que eu tô correndo aqui num lugar onde o Rubem Barrichello corre, onde correm vários outros caras. Fui ultrapassado aí. Bem feito. Quem mandou ser burro entrar nos boxes? Isso é um animal, né? Foi muito burro. Mas valeu a filmagem, valeu a diversão. Se o Thiago também estiver na frente, tá valendo. Deu pra zoar ele, deu pra ele me ver na frente dele, pelo menos. Acabou a corrida, tá valendo. Acabou a corrida, a bandeira quadriculada. Espero que eu tenha chegado na frente do Thiago, mesmo com a minha cagada. Se ele chegou na frente também, tá valendo. Foi muito legal. Oh, oh, só posso dizer uma coisa: foi divertido pra caralho. Minha cagada foi essa, ó. Entrar aqui.
Vamos lá no Foge lá. Odiei, cara. Por quê? Pode vender, pode dar aquele carro. Você que escolheu, brother. Eu bati tanto antes. Bati muito. Eu fiz uma merda que você não faz ideia. É? Tinha dois caras andando na minha frente. Eles mandaram entrar. Eles estavam fazendo assim pra entrar no box, eu entrei junto. Na hora que eu entrei, falei, puta, não era pra entrar no box. Saí, na hora que eu saí, tinha uma galera na minha frente. Nossa, cara, eu odiei. Essa curva direita, as primeiras voltas eu girei várias. Você viu eu te passando várias vezes, não viu? Você viu eu passando com a GoPro várias vezes. Falei, olha o Thiago aí, olha o Thiago aí. Cara, eu não consegui. Mano. Eu amei. Só que eu fiz uma cagada. Eu não correr nisso, eu não consigo. Essa cagada que eu fiz foi. Essa aqui, ó. Tava fazendo de lado. Você freava? A primeira vez, eu vinha, dava uma pisadinha no freio assim e entrava de lado. As três primeiras voltas, as três últimas voltas eu consegui fazer. Ajuda a tirar isso aqui. Puxa pra baixo. Peraí, cara. Vai. São pódio podre pra caralho. E tá na GoPro. Tá no áudio da GoPro. Aí, ó. Foi ele, né? Mano, não, tá no áudio da GoPro, viu? Ó? Foi ele aqui, ó. Tá? Aí depois os caras correram pra gente. Subiu uma quinta. Mano, você tira isso daí, hein? Não vou tirar isso daí. Nem fudendo. Vai, pode, vai ficar aí, ó. O briefing. Se for o caso, cabelos compridos tem que ficar preso por baixo. Bom, isso aqui foi a gente correndo aqui no kart. Perdi. Girei. Não, sei, não sabemos. Só girei. Eu dei umas giradas. Não, mas eu fui. Aquele carro que eu tava, pode jogar fora. Eu quebrei o carro inteiro. Seus carros vão ser nada. Por que você tava passando no box? Os caras passaram aqui agora. Ah, eu ia. Tá vendo? Os caras falaram. Zoaram o Thiago, falava que ele tava passando no box. Não, que eu tinha que ser patrocinado pelo Maracujina. A gente. Eu pensei que você ia levar o pneu. Eu entrei no box ali, o cara veio dando sinal, bom, vocês vão ver no vídeo. Bom, é isso aí, Cris, segura aqui só um minutinho, só pra eu poder colocar a balaclava. Pra passar a cabeleira feia, tô aparecendo. Pra quê, né, cara? Você vai ter boa balaclava? Eu também tô aqui, ó. Viu? Mas você vai gostar, eu deixei aqui a corrida pra você, falei que amava você. É mesmo. É isso aí. Valeu, gente.